Senta que lá vem a história. Ô, Tog, eu concordo contigo. Realmente, são dois fatores. A Max Titânio tem bastante dinheiro para investir. Inclusive, o pessoal até acha estranho da onde a Max consegue tanto dinheiro para investimento, porque ela não é uma marca de ponta no mercado, assim, entendeu? Existem outras marcas que faturam muito mais do que elas, como a própria Integral Médica e outras marcas. Mas ela tem uma boa participação no mercado, tem sim, mas diante do volume de investimento que ela faz, ela tinha que ser a número um. Agora, com relação aos atletas, realmente, ela tem os melhores atletas, entendeu? Uns caras de ponta. Rafael Brandão hoje, com certeza, Brasil aí, ele deve ser um dos melhores. O foda é que os caras não sabem falar, né, velho? Você bota o Júlio aí pra falar, desculpa, ele não sabe falar. Brandão também não. Japa, entendeu? Meu amigo, curto ele pra caramba tal todo, mas não é o forte dele, entendeu? Fazer uma apresentação. Então, eu acho que o que falta ali na Max ali, entendeu? É alguém ali que tenha qualidade, entendeu? De oratória ali pros vídeos, até mesmo pra conduzir o vídeo com mais habilidade. Principalmente se você quiser fazer vídeos mais técnicos aí, como é que seria os vídeos do Júlio. Mas o Júlio na oratória, ele é nota zero, né, cara? Agora, o Muzi é fodido, só que o Muzi cobra um caminhão de dinheiro. Então, o Muzi, ele tem um esquema diferente com a Max. Me falaram que ele cobra por trabalho feito. Então, por isso que ele não tá sempre lá, não tá direto lá. Porque fica caro, entendeu? O Muzi não é um cara que recebe mensal. Ele tem uma verba mensal, entendeu? Só que ele cobra por trabalho. O Muzi, sim, ele é o cara pra falar. Ele tem uma qualidade oratória absurda aí, um dos melhores.